Olá, amigas e amigos do crochê! Pronto para mais um passo a passo Ourofios? Hoje eu trouxe para vocês essa linda flor, flor estrela. Essa flor pode ser aplicada em vários trabalhos. Fica muito bacana também aplicar em guirlandas na época do Natal. Fica essa dica para vocês. Para essa flor, eu usei o barbante Milano na cor marrom e o barbante verde musgo Milano. Agulha de 3,5 mm. Para iniciar essa flor, com o fio marrom, eu vou fazer 6 correntinhas. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Fecho com ponto baixíssimo, formando o anel. Faço 3 correntinhas para subir. Aqui dentro, eu vou colocar 4 pontos altos, contando com essas 3 correntes que eu já fiz para iniciar. Então, aqui eu tenho 3 pontos altos e mais um, 4 pontos altos. Feito isso, vou fazer 8 correntes. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Laço a agulha, eu venho aqui nesse último ponto alto, eu vou fazer um ponto alto atravessado. Coloco a agulha nessas duas cordinhas, olha, do último ponto, pegando com a do pontinho anterior. Aqui eu faço um ponto alto atravessado. Ficou desta forma. Opa, só um minutinho que soltou um pontinho. Olha. Então ficou 8 correntes com ponto alto atravessado. Feito isso, vou repetir esse processo novamente. 4 pontos altos, 1, 2, 3, 4. Faço 8 correntes, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Laço a agulha, venho no último ponto e faço outro ponto alto atravessado. Depois de feito, volto lá dentro do miolinho e 4 pontos novamente. Vou repetir o mesmo processo. Vai ficar aqui desta forma. Com 4 argolas de 8 correntes, com os pontos altos atravessados. E aqui dentro, 16 pontos altos separados com as argolas. Desta forma. Feito isso, terminando o último ponto alto atravessado, eu venho naquelas 3 correntinhas que eu iniciei para começar a fazer o ponto alto. Aqui eu vou fazer um ponto baixíssimo, fechando a carreira. Vou fazer 3 correntinhas. 1, 2, 3. Pulo. 1, 2. Vou no terceiro pontinho alto deste bloquinho de 4 pontos. E faço um ponto baixo, lá no quarto ponto, formando uma argolinha de 3 correntes. Faço 1, 2, 3 correntes novamente. Volto no mesmo lugar onde eu iniciei e faço outro ponto baixo. Olha como que eu estou passando a agulha. Fiz as 3 correntes. Venho com a agulha pela frente, passo a agulha por trás somente do ponto. Aqui eu vou fazer um ponto baixo. O miolinho vira no avesso, olha, solte ele, que ele vira no avesso, fica mais fácil para executar o ponto. Um ponto baixo. 2 correntinhas. Volto o miolo para o lado direito. Dentro dessa argolinha de 3 correntes, essa argolinha que eu acabei de fazer, eu vou trabalhar 8 pontos altos. Laço a agulha e venho fazendo os pontos altos. 1, 2, 3. Dá uma puxadinha para caber os pontos. 4, 5.
6, 7 e 8. Terminando os 8 pontos altos, nessa argolinha de 3 correntes da frente, eu laço a agulha, viro o miolo no avesso, vou naquela outra argolinha, a primeira que eu fiz de 3 correntes. Vou fazer mais 8 pontos altos aqui dentro. 1. Agora eu estou trabalhando no avesso da flor. 3. 4. 5. 6. 7. 8. Então ficou 8 pontos altos aqui na parte da frente e 8 pontos altos que eu trabalhei no avesso. Faço 2 correntinhas de separação. 1, 2. Agora essa dica é muito importante. Coloco a minha mão esquerda em cima do miolo e torço esse miolo para fora. Olha, coloco a mão em cima e torço ele para fora. Então, eu fiquei com essa argolinha de 8 correntes aqui para minha esquerda. Eu laço a agulha e venho direto dentro dessa argola. Aqui eu vou fazer um leque, ou se não uma pétala, também como é conhecido, com 8 pontos altos, um picô e 8 pontos altos. Laço a agulha e venho direto aqui dentro. Eu faço 1, 2, 3... 4, 5, 6, 7, 8. Dou uma puxadinha na pétala, porque como aqui tem 8 correntes, eu tenho que fazer mais 8 pontos altos desse outro lado. Então, para que fique 8 pontos lá, 8 pontos altos de um lado e 8 pontos altos do outro. Faço 3 correntes. Volto na primeira corrente, aqui eu faço um picô, que vai separar os 8 pontos. Laço a agulha e vou novamente aqui com 8 pontos altos. Gente, é muito gostoso fazer essa flor com esse barbante, ele é muito macio. Ele corre na agulha, olha como os pontos, vocês vão conseguir até fazer um pouquinho rápido, porque ele é muito macio, ele corre na agulha, olha. E o mais importante também é que a Eurofios trabalha com matéria-prima de resíduo têxtil reciclado. É muito bom saber disso, não é? Você está fazendo belos trabalhos para aplicar em várias peças, sabendo que também estamos ajudando aí na natureza, né? Continuando aqui com a nossa flor, terminei então aqui a primeira pétala. Fiz 8 pontos altos, um picô e 8 pontos altos. Eu vou repetir esse processo novamente. Nós vamos ter que fazer isso por 4 vezes. Terminei aqui os 8 pontos, venho aqui no primeiro ponto alto daquele outro bloquinho de 4 pontos altos. Faço um ponto baixo aqui no primeiro ponto alto. Feito isso, faço 3 correntes. 1, 2, 3. Pulo. 1, 2. Vou no terceiro ponto alto e faço um ponto baixo. 3 correntes novamente. Venho por cima dessa argolinha de 3 correntes que eu acabei de fazer. Passo a agulha por trás, aqui ó, do segundo pontinho alto. Passo a agulha aqui e vou fazer um ponto baixo. Repara que assim que eu fizer esse ponto baixo, o miolo ele vai virar para o lado avesso. Fica mais fácil para executar. Solto o miolo e viro para o lado avesso. Feito isso, faço 2 correntes. 1, 2. Retorno o miolo para o lado direito. Essa argolinha de 3 correntes que eu acabei de fazer, vou colocar novamente 8 pontos altos. Laço a agulha e venho apenas com pontinhos altos. Olha, 1, 2. 3, dá uma puxadinha para caber os 8, 4, 5, 6, 7,
8. Terminando os 8, viro para o lado avesso, venho naquela outra argola de 3 correntes, laço a agulha e venho fazendo 8 pontos altos novamente. 1, 2, 3. Pessoal, esse barbante é muito gostoso de trabalhar. Ele é muito macio, olha, dá para ver como ele desliza na agulha. Então agora, olha, aqui eu vou terminar os 8 pontos altos. Deixa eu ver quantos que eu fiz. 2, 4, 6, 7. Falta mais um. 8 pontos. Terminando esses 8 pontos, eu vou novamente virar o miolo para o lado direito. Coloco a minha mão esquerda em cima do miolo, torço para fora. Faço 2 correntinhas de separação. Venho nessa argola de 8 correntes e vou repetir a pétala novamente. 8 pontos altos. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Dou aquela puxadinha, faço 3 correntes e um picô. Depois de feito o picô, volto novamente dentro da argola e faço mais 8 pontos altos. 1, que é para ficar desta mesma forma da primeira pétala. Eu vou repetir esse mesmo processo por 4 vezes. Vai ficar assim, desta forma. Então aqui eu já tenho as 4 pétalas. Terminando a quarta pétala, coloco a agulha naquela laçadinha, porque eu terminei aqui o 8º ponto alto da quarta pétala. Venho aqui embaixo, onde eu subi aquelas 3 correntinhas para fazer o primeiro bloquinho de 4 pontos, aqui eu faço um ponto baixíssimo, arrematando essa última pétala. Feito isso, eu venho nessa argola de 2 correntes, essa argolinha foi aquela que eu fiz quando eu fiz aqui na frente, olha, 8 pontos altos e mais 8 pontos altos para fazer esse miolinho do meio. Entro com a agulha direto nessas 2 argolinhas, faço um ponto baixo, 2 correntes para dar altura, e aqui dentro eu vou fazer um leque, aquele lequinho do canto, com um ponto alto atravessado. Então eu faço 3 pontos altos, contando com as 2 correntes que eu fiz para subir. 4 correntinhas de separação, 1, 2, 3, 4. Laço a agulha, venho aqui no último ponto alto, vou fazer um pontinho alto, olha, pegando aqui por cima dele. Então aqui vai ficar um ponto alto atravessado. Laço a agulha, volto no mesmo espaço e faço 3 pontos altos novamente. Então aqui ficou um canto. Um canto com um ponto alto atravessado. Feito isso, faço 2 correntinhas. Aqui no avesso, olha, dá para ver aqueles pontos altos atravessados que estão no meio da pétala. Dessa pétala de 8 pontos, um picô e 8 pontos. As 4 pétalas têm esse ponto alto atravessado. Agora eu vou trabalhar nesse ponto alto atravessado dessa pétala aqui seguinte, 3 pontos altos duplos. Laço a agulha 2 vezes, vou lá naquele ponto alto atravessado. Estou trabalhando no avesso da flor. Aqui eu faço um ponto alto duplo, laço a agulha 2 vezes, outro ponto alto duplo, laço a agulha 2 vezes, outro ponto alto duplo. Então aqui ficou 3 pontos altos duplos. 2 correntes de separação. Vou lá na próxima argolinha de 2 correntes e vou fazer outro canto com ponto alto simples. 3 pontos altos, 4 correntes,
volto no último ponto alto feito e faço um ponto alto atravessado. Laço a agulha, volto no mesmo espaço de duas correntes e faço mais três pontos altos. Tendo aqui então o segundo canto. Faço duas correntes de separação e vou repetir esse mesmo processo dos pontos altos duplos aqui no ponto alto atravessado. Eu vou fazer isso a volta toda até completar quatro cantos e entre os cantos três pontos altos duplos separados com duas correntes. Vai ficar aqui desta forma. Este é o avesso da flor, está com os quatro cantos. Feito isso, corte o fio e arremata. Dou a puxadinha no fio. Venho passando esse fio aqui na parte de cima dos pontos. Coloco a agulha por trás. E levo o fio para trás. Coloco a agulha pela frente. E trago o fio pela frente. Eu venho fazendo isso durante uns 4, 5 pontos, que é para ficar bem arrematado, mas ainda vou dar o nozinho, para que não corra o risco de soltar. Para mim dar esse nó, eu paro com esse fio sempre no avesso, ó. Parei aqui no avesso. Eu abro esse fio em duas partes. Pego apenas uma parte do fio, passo dentro de um pontinho. E aqui eu posso dar uns 4 nós. Esse nozinho, o primeiro não aperte muito, que pode repuxar os pontos aqui em cima. Então só dou uma ajustada. O segundo eu já posso apertar bem. E o terceiro também. Corto. Está arrematado. Agora eu vou colocar a folhinha com o fio Milano verde musgo. Eu vou amarrá-lo aqui onde eu fiz aquele ponto alto atravessado. A flor ela tem 4 cantos. Posso escolher qualquer um dos 4 cantos. Venho com a agulha, olha, passo por baixo do ponto alto atravessado. Pego o fio verde e vou dar aqui 2 nozinhos. 1, 2. Puxo. Aqui eu vou trabalhar a folhinha. Faço 5 correntinhas. 1, 2, 3, 4, 5. Prendo com ponto baixo no mesmo espaço aonde eu amarrei o fio. Faço 8 correntinhas. 3, 4, 5, 6, 7, 8. Prendo com ponto baixo no mesmo espaço onde eu tinha feito o ponto baixo anterior. 1, 2, 3, 4, 5 correntes e prendo com ponto baixo no mesmo espaço. Então ficou 5, 8 e 5. Feito isso, faço 1, 2, 3, 4, 5 correntinhas. Venho aqui no segundo ponto alto duplo. 1, 2. Prendo com ponto baixo. Aqui eu vou repetir outra folhinha. Então faço 5 correntes. Prendo com ponto baixo no mesmo espaço. Em cima do segundo ponto alto duplo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 correntes. Prendo com ponto baixo no mesmo espaço. 1, 2, 3, 4, 5. Prendo com ponto baixo no mesmo espaço. Então aqui tem a segunda folhinha. Faço novamente. 1, 2, 3, 4. 5 correntes de separação. Vou no próximo canto, prendo somente no ponto alto atravessado com um ponto baixo. E vou repetir novamente essa mesma folhinha do canto anterior. Vai ficar aqui desta forma, a volta toda, com 8 folhinhas. Eu vou arrematar essa folhinha para vocês verem. O arremate é quase parecido com o qual já fizemos anteriormente. Então aqui eu tenho 5 correntes para terminar. Venho no mesmo espaço aonde eu comecei, lá no ponto alto atravessado, e faço um ponto baixo.
puxo o fio, viro no avesso. Esse fio que eu puxei, eu vou passá-lo embaixo de todos os pontos da primeira folhinha, para ficar bem arrematado. Então eu vou coloco a agulha, olha, e venho passando ela por baixo dos pontos. Pego o fio, passo ele por baixo dos pontos. Então já deu um arremate. Venho passando ele nesse cordão de correntes, aquelas 5 correntinhas que foram feitas de separação. Venho passando para ficar mais arrematado. Paro sempre aqui no lado avesso. Parando no lado avesso, abro esse fio novamente em duas partes. Pego apenas uma parte que eu abri, passo dentro de qualquer ponto aqui da folhinha mesmo, que como os dois fios são na mesma cor, para não aparecer muito nó. E aqui eu dou uns 3 nozinhos novamente. O primeiro não aperta muito. O segundo já pode apertar e o terceiro também. Com uma tesourinha corta o fio. Está pronto a flor estrela. Espero que vocês tenham amado a flor estrela. Até o nosso próximo passo a passo Eurofios. Beijos.